minha casa de todas é diferente. Na minha rua estão todos admirados, as divisões de dentro são redondas, onde comemos os pratos são quadrados. Um dia destes foi então que eu me lembrei, dentro de casa algo tinha que mudarem. Troquei os pratos quadrados por redondos, uma surpresa a Diana eu queria darem. Quando chegou, bem direitinho à cozinha, eu nem sabia, mas aquilo deu um estruendo. A perguntarem onde é que eu vou comer, eu respondi, hoje come no redondo. É no redondo, Diana, é no redondo. É no redondo, acredita, podes crer. É no redondo, Diana, é no redondo. É no redondo que tu hoje vais comer. É no redondo, Diana, é no redondo. É no redondo, acredita, podes crer. É no redondo, Diana, é no redondo. É no redondo que tu hoje vais comer. A minha casa de todas é diferente, na minha rua estão todos admirados, as divisões de dentro são redondas, onde comemos os pratos são quadrados. Um dia destes foi então que eu me lembrei, dentro de casa algo tinha que mudarem. Troquei os pratos quadrados por redondos, uma surpresa a Diana eu queria darem. Quando chegou, foi direitinho à cozinha, eu nem sabia, mas aquilo deu um estruendo. A perguntarem onde é que eu vou comer, eu respondi-te, hoje come no redondo. É no redondo, Diana, é no redondo. É no redondo, acredita, podes crer. É no redondo, Filipe, é no redondo. É no redondo que tu hoje vais comer. É no redondo, Filipe, é no redondo. É no redondo, acredita, podes crer. É no redondo, Irene, é no redondo. É no redondo que tu hoje vais comer. É no redondo, Daniel, é no redondo. É no redondo, acredita, podes crer. É no redondo, Daniel, é no redondo. É no redondo que tu hoje vais comer. É no redondo, Diana, é no redondo. É no redondo, acredita, podes crer. É no redondo, Diana, é no redondo. É no redondo que tu hoje vais comer. Obrigado, gente boa!